As parceiras do blog do Chiquito. Savit Modelismo. Acessórios artesanais para loucos por miniaturas. Decalques Brasil. Especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors. Colorindo seu hobby. Loja Art Model Modelismo. Sonhos em miniatura. General Lux. Lâmpadas especiais. Compressores Uniholland. Projetos especiais. Aerógrafos GAT, o melhor do mundo é brasileiro. Monir Lab, resina para impressão 3D. Loja Plastic Kids, Plastic Modelismo. Zen Art, by Metal Merak. Tech 6, soluções tecnológicas para o seu negócio. CRM, PI e CPM é com a Tech 6 Group. Coloque sua empresa no futuro. Acesse o site. Essas são as empresas parceiras do blog do Chiquito e que acreditam no hobby. Quer aprender a fazer emissional? Deseja melhorar suas montagens para competições? Conheça as aulas de plástico modelismo do professor Bruno Chiquito. São mais de 15 anos de experiência ensinando plástico modelismo, com mais de 350 alunos que já passaram pelas aulas do professor Chiquito. Aprenda montagem, pinturas, efeitos, envelhecimento, criação de dioramas, aerografia e pintura de figuras. Do básico ao avançado, em aulas presenciais ou virtuais, sempre ao vivo. E com você montando os seus modelos sempre. Venha tirar seus projetos do papel. E vale lembrar, todos os modelos desse comercial foram montados em aula. Aulas de plástico modelismo com o professor Chiquito. Informações na descrição do vídeo. Seja membro do blog do Chiquito, tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Saudações! Tá funcionando isso aqui? Tá, né? Saudações, turma! Checagem de som antes da gente começar. Digita 1.
se a live tá chegando bem, se o som tá bom, se o volume do microfone tá legal. A internet tá meio ruim. A internet tá meio... Nunca mais foi a mesma. A dona Nenete. Aqui em casa. Mas tá indo bem. Estamos ao vivo no YouTube. Estamos ao vivo na Twitch. Estamos ao vivo no Facebook também. Estamos nos três. Transmitindo mal para os três. Mas aqui. Tá bom o som aí? Então bora. Saudações, turma. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live aqui do Blog do Chiquito. Eu sou o Bruno Chiquito, você está no canal do Blog do Chiquito no YouTube. E essas são as nossas lives de temporada. Essa é a nossa oitava temporada. Leighton House, Diorama. E essa é a nossa aula de número 57. 57 lives. Na nossa oitava temporada. Estamos ao vivo, 19 horas e 22 minutos do dia 6 de dezembro. Por que eu coloquei 5 na planilha? 5 foi ontem, 06 do 12. 6 de dezembro de 2023. O ano está se despedindo. Esse foi um ano muito bacana. Foi um ano muito bacana para o canal, para o blog, pro Chiquito. A gente bateu quase todas as metas que a gente queria, que a gente tinha programado. Já começamos a bater as metas do ano que vem, já botar as metas do ano que vem, né? Então, esse é um ano muito bom. Pelo menos aqui no Blog do Chiquito, nós só temos o que comemorar. Montamos kit pra caramba. Pintamos figura, começamos produto novo, nós começamos dois produtos novos, né? As maratonas começaram no Natal do ano passado e o canal Figurando, que começou agora em setembro, vai completar aí o seu terceiro mês de vida em breve. E hoje, 6 de dezembro de 2012... é hora da gente inaugurar a nossa decoração de Natal do canal. Vamos ligar as luzes do Natal? Cadê as luzes do Natal? Luzes do Natal. Vamos ligar, vamos acender a árvore de Natal do Chiquito. Que coisa mais cafona. É. Olha só. Vou pôr um pouquinho mais pra cima aqui. Olha só. Que breguinha que o Chiquito está hoje. Com sua comemoração, suas luzinhas de Natal. Ah, que chique, elas piscam. Né? A gente tem carta branca pra ser cafona no Natal, né? No Natal tá permitido, né? Gorrinho é no dia. No dia tem gorrinho. Tá muito calor pra ficar gastando gorrinho, né? Vestir o gorrinho agora. No Natal, o gorrinho vai estar podre, né? Vai estar verde. Me deixem ser cafonas no Natal, tá? É o Natal, dezembro.
A cafonice impera e eu quero meu canal cafona durante um mês. Quero ver quem vai me proibir de ter luzinhas de Natal no meu quadradinho. Esse quadradinho aqui é meu. Eu faço o que eu quiser. Bora começar esta live, um oferecimento da parceira do nosso canal. Opa, tem um botão lá. A Tech 6. Parceiraça aqui do nosso canal. Final de ano tá aí, ó. Já estamos no final de ano. Sua empresa aí tá enrolada com os processos de consolidação contábil. Tá enrolada aí nos esquemas gerenciais. Tem 1 milhão de planilhas para você resolver, para você ler, você não está entendendo nada. Os funcionários estão lá só pedindo férias e panetone. Nada está fazendo sentido para você. A Tech 6 possui uma solução de fechamento de forma tranquila, automatizada do seu balanço, inclusive organizando as suas notas explicativas. E dá tempo de você resolver esse perrengue da tua empresa ainda esse ano. Fica de olho, hein? O ano está acabando, mas ainda não acabou. A Tech 6 também tem várias soluções para você em business intelligence, em planejamento de investimento, em gerenciamento de acesso, muita coisa bacana aí para atender a sua empresa. Coloque a sua empresa no futuro, conheça as soluções da Tech 6 Group, saiba mais, acesse o site tech6.com.br, tech, o número 6.com.br. Tire sua empresa da caverna, coloque ela aí no século. Você já está atrasado, bicho. Você está atrasado. Já estamos em 2023, 2024, e tua empresa aí tá no do século 19 ainda. Essa live também é um oferecimento dos padrinhos do Blog do Chiquito. Venha ser um padrinho do Blog do Chiquito. Acesse aí apoia.se/blogdochiquito. Você pode clicar aqui, ó, num botãozinho seja membro, você vira um padrinho aqui pelo YouTube. É a mesma coisa, não faz diferença. Você escolhe se quer apoia, se você quer, clube de membros. Você vai ter as mesmas vantagens. Você vai ter grupo fechado de WhatsApp, acesso antecipado aos vídeos, vai ter uma live restrita toda semana, vai ter desconto nas empresas parceiras aqui, olha que legal, e acesso aos nossos workshops. Está rolando um workshop neste momento está rolando um workshop com o nosso colega Style Porto sobre escultura de aviação em madeira, que padrinhos do Blog do Chiquito têm acesso especial. Dá tempo de você conferir, dá tempo de você participar ainda e ganhar esse acesso especial. E o nosso workshop vem aí. O nosso workshop, né? Cadê? Cadê o nosso workshop? Nosso workshop tem arte agora. Olha o nosso workshop aí, ó. Ó que bonita arte para o nosso workshop. Dia 21 de janeiro, uma quarta-feira, começa nossa primeira aula, às 19 horas, vai ser aqui pelo YouTube, tá? Exclusivo para padrinhos, exclusivo para membros e alguns convidados. Teremos alguns convidados assistindo a nossa live também. Dá tempo de você virar padrinho, dá tempo de você virar um membro e garantir acesso ao nosso workshop de aerografia para modelistas, figureiros e makers. Serão várias aulas, serão vários dias, tá? Sempre às quintas-feiras. Quem não puder assistir ao vivo, assiste depois no gravado. Vai ficar disponível também para padrinhos. Então, os guias, os links vão entrar lá para o guia de padrinhos. Então, quem for chegando no canal depois vai ter acesso. Mas quem quiser assistir ao vivo, a partir do dia 21 de janeiro, começa o primeiro módulo. Aí, toda quinta-feira, às 19 horas, o nosso horário de live exclusiva para padrinhos. A gente vai fazendo um módulo, vão ser 6 módulos. O anterior, o workshop anterior tinha 4 módulos. Eu estou desenvolvendo 2 módulos a mais para vocês começarem 2024 bem treinados
na aerografia. Tá? Fiquem de olho aí no nosso workshop. Todos os padrinhos vão poder assistir, igual vocês estão assistindo aqui, participar do chat, né? E quem for nível GMBC ou mais, vai ter uma sala rolando simultaneamente e vai poder falar, participar aqui da live. Certo? E todo o resto assiste numa boa. Nosso workshop de aerografia. Então vamos agradecer padrinhos, membros do blog do Chiquito. Lista está atualizadésima. Tá todo mundo aí. Ninguém está de fora. Todos os padrinhos, todas as madrinhas, todos os membros, todas as membras do blog do Chiquito estão aí aparecendo na tela. Muito obrigado a todo mundo que ajuda, contribui com o canal. Muito obrigado por vocês, turminha mais do que especial. Nós estamos aqui hoje, ajuda a manter o canal, ajuda a comprar luz de Natal para nós, né? Olha que bonito. Que bonita nossa decoração. Eu achei nossa decoração um arraso. Vocês querem saber? Aulas de plástico-modelismo. Bom, agora, se você não é aluno do blog Chiquito, você quer virar aluno do blog Chiquito, só ano que vem. Esse ano não dá mais. Esse ano a gente tá aí só ministrando as aulas que já estavam agendadas. Voltamos agora em janeiro com a agenda aberta para vocês se tornarem alunos do blog Chiquito. Para mais informações é só entrar em contato pelo zap 11 991049259. Agora só ano que vem. Segue a gente no arroba blog do Chiquito. O Instagram do Chiquito tá bombando, tá arrasando. Se você não segue a gente lá, por favor, siga lá. Estamos nas outras redes também. TikTok, Twitter, SPC, Serasa, não sei o que. Estamos na barraca do jogo do bicho. Nós estamos em um monte de lugar. É só seguir arroba do blog do Chiquito, né? Estamos lá no jogo do Tigrinho. Estamos lá num monte de lugar, cara. Arroba blog do Chiquito. Segue o blog do Chiquito por aí. E se você ainda não fez, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Seu like é muito importante. O canal é pituxinho. O canal é um cocôzinho da rena do Papai Noel. A gente precisa de todos os likes, toda ajuda possível. Deixa seu like aí. Não mesquinhe seu like no canal do Blog do Chiquito. E se você puder, se você tiver condições, se seu coração permitir, paga um cafezinho aqui pro Chiquito. O Chiquito está sempre aqui entretendo, divertindo, informando. Paga um cafezinho aí, paga um troquinho pro Chiquito. Pode ser aqui via Pix, pode ser via Superchat. O gordinho dança para você. O gordinho vem todo rebolativo aí para você. Você ajuda o canal, né? Garante que o Chiquito vai estar sempre aqui fazendo live. Qualquer troquinho ajuda a... E concorre a prêmio. Opa! E nós estamos com a nossa rifa especial. Sortearemos não um, mas dois aerógrafos gatos na rifa atual. Decidimos na nossa última live maratona. Dois gatos para jogo, um AG e um Thor serão sorteados assim que a gente cumprir as metas aqui da nossa rifa. É tua chance, hein? Tua chance de vir fazer um workshop de aerografia já com um aerógrafo novo. Isso aqui tô na boiada pra vocês, viu? Vamos navegar no chat. Vamos ver quem está aí hoje. Aqui tá tudo em ordem. Aqui tá tudo show.
Quem foi o primeiro a chegar aqui? Flávio Quental, salve Chiquita e amigos, abrindo a sala. Hoje vou comer... Ah, hoje tem mais uma coisa, não falei, né? Segura o Flávio um pouco aí. Hoje tem galeria, tá, pessoal? Hoje tem galeria. Quem quiser ir mandar no zap. 11 99104 9259. Quem quiser mandar no zap. Manda no zap. Vou até mandar uma foto aqui. Vou mandar uma foto aqui pra mim mesmo. Pera aí. Pra gente mostrar daqui a pouco. Esqueci-me. No teu vinho. Acertei no milhar. Cadê? Deixa eu ver. Ué, não salvou aqui? Não salvou? O que que estreza? De repente, de repentemente, ah, tá aqui, achei. Pronto. Enviando fotos para mim mesmo. Agora sim a gente volta pro chat. Flávio Quental falou aqui. Hoje vou começar a pintura das peças internas do P38. Enquanto faço a contagem regressiva para domingo, deixo o like, distribuo das surpresas pelas cadeiras e chama o gordinho. Opa, chegou um superchat aqui. Flávio chegou chegando aqui. Flávio chegou chegado. 11 nomes para Flávio Quental na rifa. Flávio, muito obrigado. Muito obrigado. Aproveito para agradecer também. Sucesso que foi a live de domingo. A live de domingo foi muito boa. Muito obrigado a todo mundo que participou, todo mundo que assistiu, todo mundo que colaborou com a nossa live maratona. Quem mais está aqui? Ricardo Biló. Boa noite, galera. Mestre Chiquito, boa noite especial para você, bot. O bot não gosta de você, cara. Você fica de olho. Que o bot tá na caça do Cido. Fernando Augusto Vieira. Boa noite. Noite de pedal por Sampa com a galera. Opa, aí sim, né? Essa época é boa, né? Já foi melhor. Já foi melhor. Você sabe que eu tava pensando nisso esses dias. São Paulo, essa época do ano, era ótimo para pedalar, porque... você conseguia fazer um tour pelas iluminações, pelas casas, pelos prédios, passava pela Paulista, a Paulista se iluminava toda, aí você descia ali para os jardins, as casinhas iluminadas, aí você ia até a Zona Sul, você ia lá a rua Groenlândia. A Groenlândia era tipo uma vila de Natal, sabe? Uma coisa assim, estilo Gramado dentro de São Paulo, passava pela árvore do Ibirapuera. Depois do apagão da Dilma, bicho, nossa, a cidade de São Paulo tem uma decoração tão michuruca de Natal, cara. Nossa, a gente, nós paulistanos, a gente já foi tão orgulhoso da nossa decoração de Natal, os shoppings, a prefeitura.
Nossa decoração de Natal é pífia, ninguém mais tá aí pra nada. Você não vê uma luzinha no prédio, você não vê uma árvore, você não vê um. Não é mais nada. Não é mais nada. Tem uns ônibus circulando na cidade aí, brega pra chuchu, né? Parece os ônibus daquele filme Tron, sabe? Nossa, já foi mais legal esse passeio. Um bom passeio pra você, Fernando, mas há uns 10, 12 anos atrás esse passeio era mais legal, cara. Hoje ele é bem mixuruca, assim, bem mixuruca. Luiz Eduardo Bárbaro chegando aí, seja bem-vindo. Todos preparados para o PAMA? Essa faz a pergunta que faço para vocês. Eu estarei lá no evento no domingo, vou estar lá no stand da Tom Colors, tá? A gente não vai ter um workshop fixo, sim, a gente vai estar lá dando dicas, vou estar com umas figurinhas para pintar, vou estar com umas sucatinhas para pintar. A gente vai fazer oficinas ali de pintura, não vai ter um workshop, mas a gente vai estar ali tirando a dúvida da galera, tá bom? Estarei lá domingão. Domingo eu tô por lá. Giovanni Batigalupo, boa noite a todos. Boa noite, Giovanni, seja bem-vindo. Quem que vai aí no evento domingo para saber? Quem vai estar lá? Eu vou estar lá. Espero que sim. Boa noite, modelistas. Boa noite, Eduardo Leardini. Curtindo um pouco na bancada com o Major 191. Putz, que é legal, né? Rima bem com a Leitão House aqui. Silvio César. Boa noite para sua Chiquita e amigos. Boa noite, Silvio. Boa noite, Adriano Saad. Fazia tempo que não aparecia aqui. Um abraço, meu amigo. Um abraço para o Marcelo da Savit Modelismo também. O Alcides Batista. Boa noite, turma. Boa noite, professor. Usa sua influência para a turma da Receita liberar as nossas encomendas. Minha influência não vai tão longe assim, cara. Ah, e se não, resolvi as minhas encomendas, né? Tô com umas paradas na Receita também. Já com o imposto pago. Vamos ver, né? Vamos ver. Eu acho que. Isso aí, essa situação que a gente vive hoje em dia, é fogo de palha, sabe? Eu acho que uma hora o combustível disso acaba, sabe? A gente vai poder ter um pouco mais de paz. Sei lá. Cheguei chegando com dois likes. Boa, Marcelão. Obrigado. Leonardo Soares, boa noite, pessoal. Boa noite, Kito. Boa noite, Leonardo. O Rogério Almeida, dando boa noite aqui. Já estou preparando os meus três aviãozinhos que voarão para o Pama no domingo. Opa, teremos aviãozinho. Eles vão voando para o Pama? Coerente, né? Faz sentido. Uni Holland, projetos especiais. Boa noite, Bruno. Boa noite, pessoal. Boa noite, Vini. Geraldo Marciano, boa noite. Marcos Amorim, boa noite para vocês também, meu amigo. O Tarcísio Beckencamp, boa noite, professor e amigos. Boa live para você também, Tarcísio. Marcelo M, deixando o like, assistirei no gravado depois. Um abraço, Marcelo, tá assistindo a gente no gravado em duas vezes aí, que eu sei. Na velocidade 2x, o Chiquito enrola menos. Tô ligado. Geraldo de Oliveira Sampaio, boa noite, meu amigo. Boa noite pro bot que já tá aqui interagindo com vocês. Roberto Lemos Atorzão. Boa noite, Roberto. Salen Saberhag. Boa noite. O Marco Aurélio escreveu aqui: o Stael mandou acrescentar na roleta de desafios. Esculpimento de modelo. Eita. Pior que ele tá me chamando na chincha mesmo, né? Eita. Quem sabe, né? O que 2024 nos reserva? Não estou dizendo que não, mas também não estou dizendo que sim. Estou dizendo que sei lá.
Rafaelo Sanz, boa noite, Rafaelo. Seja bem-vindo. Salim falou aqui, foi cafona mesmo. Um 262 enfeitado de Natal seria melhor. Não seria, seria cafona também. O Natal é cafona. Luiz Eduardo Bárbaro, o gorrinho começa vermelho e depois de uma semana ficou verde. Exatamente, se usar no, nesse calor aqui. Antônio Carlos, boa noite pessoal. E ho, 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 já sinto o cheiro do cocô das renas do velho barbudo. Velho lazarento. O Nil Holland passou aqui. Bruno, piquezinho por café, por conta de um padrinho que fechou comigo um modelo super compacto. Essa combinação não entra na rifa. Ah, não quer ganhar um gato? Não quer ganhar um gato? Problema seu. Eu vou... Deixa eu ver se chego aqui, gente. Está chegado aqui, está chegando. Obrigado, Vini. Obrigado. Você merece. A gente te indica, não é à toa, não. Vamos abrir uma fotuela antes de eu continuar aqui no chat. Vamos ver. Ah, a galera mandou aqui. Já deixado o meu engatilhado. Mas eu vou mostrar o de vocês primeiro. Quem que mandou primeiro aqui? Vamos ver. Foi o Frank. Vou mostrar o do Frank. Do Frank a gente mostra rapidinho, porque ainda não tá pronto, né? Aí depois a gente... aproveita melhor. A tela do WhatsApp tá sem luzinha de Natal. Não admito. Não admito, não admito. Não. Eu quero ser cafona. Em todos os meus, em todas as minhas telas, aqui, pode pôr aí, isso, Natal, deixa eu só pôr ele aqui no, na altura certa aqui. Aí, pronto. La Motoca. Tem que correr, hein? Tá acabando. Ó, tá acabando o prazo do Bela Merda, né? Tá acabando. Bela Merda Internacional vai ser esse, né? Enviado pro Japão. Juliano Moreira, um abraço para você, pro Frank Linares, tá aí a moto dele na tela, sejam bem-vindos. Ney Ferreira, Salem Cyberhack perguntou se caiu. Caiu? Caiu? Acho que não. Tô aqui ainda. Marcelo Horutianian, seja bem-vindo. O Ney Ferreira. Estou montando um destroyer americano da Primeira Guerra na 1350. Em scratch, tá louco. Quer pagando promessa, isso? É isso. Vamos tirar a motoca aqui do Frank, porque... ele vai ofender a gente com essa moto mesmo? A gente deixa pra ser ofendido com gosto, com carinho, quando essa moto estiver pronta. Quando ela estiver prontinha, aí a gente vem e se ofende um pouco, né? Segue meu primeiro Focke-Wulf 198-148 Edward Prof. Pack. Kit tem nome, sobrenome, CPF. Põe na tela aí o kit do nosso amigo Flávio Quental. E passarinho bonito esse, hein? Passarinho. Mano, abaixou as outras. Ah, abaixou as outras. Bonito passarinho. Tá.
enquadrar um pouco melhor a foto. Você pega um pouco mais pra cá, assim, ó. Né? Porque a foto aqui, ó, aqui acabou, aqui cortou o avião, e aqui não tem nada, aqui tá vazio. Vamos deixar ele ali na tela um pouco, vamos voltar aqui pro chat. Renato Botelho, boa noite, seja bem-vindo, Renatão. Cadê? Pulou aqui. O Antônio Carlos falando que ele vai, o Flávio Quintal também vai. O Pama. Roberto perguntou aqui, eu vou, hein? Vai ter sessão de autógrafo dos youtubers do hobby? Eu não sei se eu sei fazer autógrafo. Nunca treinei meu autógrafo de Chiquito, né? A gente pode inaugurar aí, ó. A gente pode fazer um novo aí, né? Autógrafo é uma coisa que tá fora de moda. Agora a gente tira selfie com a celebridade. Quem mais tá aí? Cleiton Maia tá aí, o César Hernani, um abraço para vocês, meu amigo. Algum evento de modelismo em janeiro ou fevereiro? Estarei no Brasil. Temos, pessoal? Acho que não tem, viu, Frank? Eu acho que não tem. É uma época tradicionalmente sem eventos, sabe? Não é nem que, estamos na baixa, estamos tendo pouco evento. Mesmo quando tinha bastante evento, a gente tinha esse de dezembro, que era do Pama, e acabava o ano, janeiro sem nada, fevereiro sem nada. Aí, se eu não me engano, a gente ia ter o primeiro evento, era em março, de Catanduva. E o grupo de Catanduva, se tiver alguém de Catanduva aí, quiser me corrigir, fica à vontade. E aí o grupo de Catanduva, eles eram tradicionais em começar a temporada de eventos em março. Só que teve um ano que eles tiveram que mudar a data deles, tiveram que sair de março, porque março é o final do verão, né? Época de chuva, e Catanduva estava sendo aniquilada pela dengue. A dengue estava batendo bem forte um ano em Catanduva. Então eles tiveram que mudar para mais para o inverno, para longe da temporada dos mosquitos. Aí eu já nem sei quem que abre a temporada, mas... Coisas do jungle modelismo que a gente pratica, né? Ah, que passarinho mais bonito, hein? Passarinho! Professor, acho que ainda não tem no canal uma aula de pintura cromo, prata e silver. Cromo, eu dei essa aula para padrinhos. Numa das aulas restritas aí, eu dei essa aula de cromo. Eu deixei uns vídeos de cromo engatilhado para fazer no canal, mas ainda não fiz. 2024 a gente puxa esse assunto aí. Agora, tirando couro do cromo, as outras cores metálicas tem sim. Tem sim. No curso de plástico-modelismo, talvez não tenha estreado ainda, né? Mas aquele lightning que eu fiz em inglês no curso de plástico-modelismo, a barriga dele é em alumínio. E tem a aula de eu pintando em alumínio. Então, se não estreou ainda, uma hora estreia. Acho que tá para estrear no...
no começo do ano agora. Aí tem, fala de black base, pintura em alumínio, pintura com outros tipos de metal. Vai ter, os padrinhos já assistiram essas aulas todas. Já. Problemas? O YouTube parou e colocou o YouTube a live do professor Lúdico. Ah, o YouTube tá com essas agora. O YouTube, ele elenca seus favoritos. Ele fala, não assiste essa live aqui, não. Assiste essa aqui. Assiste essa aqui que tá mais legal. Flavião, teu 190 tá lindo, cara. Parabéns. Parabéns pelo seu esforço, pela sua evolução. Muito bacana ver aqui, ó, o interior do avião dele, que bonito. Parabéns, meu amigo. O senhor está muito de parabéns. Espero estar ajudando nessa jornada. Projeto Apollo explodindo. A navezinha de pernas douradas foi a que desceu na Lua e a cápsula triangular prateada trouxe os astronautas de volta. O resto foi destruído. Nossa, que legal isso aqui. Acho que não vai caber na tela aqui, mas eu vou tentar mostrar. Olha só. Projeto Apollo. Como chama esse foguete mesmo? Esse foguete tem um nome, né? Tá vindo Titan 2 na cabeça, mas não é Titan 2, né? Me fugiu o nome do veículo, né? É o kit da Revel? Opa! É o kit da Revel? Acho que eu já montei esse kit aqui. O Revelzão. Legal, hein? Montei com a Luna esse Revelzão aqui. A caixona comprida, né? Saturno 5, isso aí. Obrigado, pessoal. Fugiu o nome. Era até antes de ontem a maior propulsão da história da humanidade, né? Perdeu pro Falcon X do Elon Musk. O que só me espanta, né? O Falcon X. O poder dele, né? E isso aqui ficou 50 anos, quase 70 quase, até alguém ter a mesma capacidade de empuxo, né? Se parar pra pensar, né? É tudo isso aqui, né? Esse aqui é o primeiro estágio, tá? Isso aqui é um anel de conexão, né? Para abrigar os estágios da segunda fase, né? Então esse aqui é a primeira fase. Quatro foguetão enorme aqui. Aí ele solta essas duas partes, isso aqui sai em conjunto. Né? Isso aqui cai de uma forma um tanto controlada na Terra. Não a ponto de ser reutilizado, igual os do ônibus espacial. Né? Mas eles não deixam cair livre isso daqui, porque senão, imagina o calibre da bomba, que se não cai na cabeça de alguém, né? Mas cai assim de um jeito que dá para recuperar, guardar, mesmo porque eles também não queriam que os destroços ficassem disponíveis para os soviéticos. E os soviéticos procuravam essas peças no mar, né? Aí temos aqui o segundo estágio. O segundo estágio era destruído. O segundo estágio, quando ele se desprendia da nave... Não muda a foto. Quando ele se desprendia da nave, o segundo e o terceiro estágio já estavam muito alto. Então, a queda arregaçava com eles. E o segundo estágio é super rapidinho. O segundo estágio é o mais rápido de todos. Esse é o terceiro estágio.
quando ele é acionado, a nave já está numa altitude bem, bem considerável, assim, já está 70 mil pés, né? Tanto que você vê, ele tem menos motor, mesmo porque tem menos peso, né? A nave vai perdendo peso, né? E aí, quando chega em órbita, você tá vendo que isso daqui é bipartido, né? Quando o terceiro estágio se desacopla, isso aqui abre. E isso aqui é a nave, né? Isso aqui é o que leva eles para a Lua. Isso aqui, esse estágio aqui, seria o quarto estágio. E o módulo espacial fica guardado aqui dentro desse triângulo. Então ele abre, expõe essa estação, o módulo lunar, né? E desacopla a nave. Então quando ele chega em órbita, o veículo lunar, né, o aterrissador lunar e a nave estão desacoplados, eles não estão conectados. Eles precisam vir em órbita, aí eles ficam um tempo em órbita estacionária, aí esse veículo aqui, que tem aqueles controles de hidrogênio para fazer curva, ele vira de ponta cabeça. Ponta cabeça não, porque está no espaço, né? Mas ele vira contra-orbital, assim, fica de frente um para o outro. Aí ele freia um pouquinho e deixa o módulo engatar nele. Aí os dois engatam, ele gira de novo. Aí ele acelera na órbita da Terra, pega a velocidade na órbita da Terra e no momento certo ele se desgruda da órbita em direção à Lua. Vocês sabiam disso? Que isso aqui por um momento fica solto no espaço. Aí o cara tem que manobrar. Isso aqui é descartado logo depois da decolagem, né? Isso aqui é o nariz de saída, que eles chamam, né? Isso aqui fica pouquinho tempo só, depois pula fora, né? O módulo lunar e a ponta aqui da eu esqueci o nome desse último módulo, eles se conectam por cima. Então, a escotilha está aqui e ele se conecta aqui. Então, eles decolam no mesmo sentido, aí ele tem que virar, encaixa, vira e vai. Tudo isso calculado na mão, hein? Os computadores já estavam lá, mas uma pegada completamente diferente. Aí isso daqui é a nave, né? Você vê, isso aqui tem um motorzinho, tem combustível aqui, né? Aqui não tem nada. Aqui esse pedaço aqui não é habitável. O que é habitável é a cúpula. Um pedacinho aqui, uma estânciazinha disso aqui é habitável. O resto é combustível. E o módulo lunar. Aí eles vão até a Lua. Quando eles estão chegando perto da Lua, ele dá uma freadinha, ele desacelera um pouco para ele chegar a uma velocidade estacionária na Lua. Ele chega numa velocidade onde a gravidade da Lua consiga pegar a nave. Se ele chegar muito rápido, ou ele passa direto, ou a Lua pega a nave, só que ela não fica em órbita. Ela pega, acelera e vai embora. Então eles têm que dar uma freada para a gravidade pegar e chegar na gravidade estacionária da Lua. Estacionou na Lua, ele vai ficar girando. Aí quem vai para a Lua sai da nave, entra na cápsula, se preparam dentro da cápsula, desacoplam, né?
desacopla. Aí, essa base, eles não estão virados para a Lua, né? Imagina, a Lua é aqui minha cabeça, né? Eles estão fazendo a órbita estacionária. Eles desacoplam, aí o negócio vira para baixo na Lua e eles não têm impulsão para baixo. Eles desaceleram mais um pouquinho o módulo lunar para que a própria gravidade traga eles. Então eles saem da velocidade estacionária para uma velocidade que a Lua puxa ele de volta. Eles pousam, saem do módulo lunar, fazem todo a missão, né? Acabou a missão, volta todo mundo para o módulo, aí o módulo decola. Só que ele decola e ele deixa as pernas aqui, essa parte dourada que fica na Lua, e decola só o bucho dele, né? Só essa bolinha aqui decola, tá vendo? Ele tem um motor aqui, tá vendo? Aí ele decola, aí ele encontra com o resto da nave que tá em missão, tá na órbita estacionária, acoplam de novo, o bicho vira em direção à órbita, acelera para a Lua ajudar ele acelera e sai, volta em direção da Terra. No meio do caminho, passa todo mundo para o módulo, fecha o módulo lunar e joga o módulo lunar fora, porque o módulo lunar não volta para a Terra. Volta só a nave e a cápsula de retorno. Aí a nave chega na Terra, né? Essa nave precisa chegar na Terra porque o freio está nela, né? Ela que freia. Então ela chega na Terra, ela entra em órbita estacionária, aí ela freia para a órbita puxar, a gravidade puxar as coisas para dentro. Aí quando começa a queda, desacopla a cápsula de fuga, a cápsula de resgate e o resto da nave. Elas desacoplam no ar, elas caem separado. Isso aqui destrói, isso aqui vira chouriço, e isso daqui vira de para baixo, né? Ele cai com a parte grossa virada para baixo, porque ele vai caindo freando, né? É uma doideira, cara, porque nós estamos falando de anos 60, cara, nós estamos falando de tecnologia dos anos 60. É muita coisa para dar errado, é muita coisa, muita coisa. Todos esses processos que eu falei aí, todos tinham uma margem absurda para dar alguma coisa errada. Do primeiro, da decolagem, você está com sei lá quantas toneladas do combustível mais ferrenho que você tem até então, todos guardados no mesmo lugar e você está tentando explodir ele de maneira controlada, direcionada, né? É muito legal, cara. É muito legal. Pessoa que o terraplanista não sabe a emoção que é dimensionar esse tipo de problema e a maravilha da humanidade que foi tentar resolvê-lo. Deixa eu ver só umas mensagens aqui que estão falando. Só uma correção. O acoplamento entre o módulo de comando e o lunar ocorre com um conjunto fora da órbita da Terra. Já no... Ah, não é na órbita? Eu pensei que era girando em órbita. Porque aí como que acelera o pousador lunar? Ele não precisa de... WhatsApp chato. Essa foto a gente já viu uns 15 dias atrás. Ele não precisa desse motor aqui para acelerar? Tô perguntando. O Márcio entende dessas coisas. Então, se ele falar que não, ele entende mais que eu. Né?
Mas eu achava que precisava acoplar porque era esse motorzinho aqui que acelerava e ia embora. Ou ele já sai de órbita fora da velocidade. Já sai lançado já. César, boa noite, César, seja bem-vindo. Chiquito, uma dúvida. A aula de pintura de alumínio no Apoia-se está indisponível. Está indisponível porque já está em acesso antecipado, né? Já tá agendado, quer dizer. Ela já, quando os vídeos têm data para lançamento, eles saem de tudo. Saem de tudo. Então o vídeo de pintura de alumínio tem data já, vai lançar agora em janeiro. Aí ele sai das listas. Ninguém mais assiste, nem eu. Quer dizer, eu consigo, né? Mas nem agora só volto a assistir quando ele estrear. É, tá certo, é isso mesmo. É isso aí, a nave era Apollo. Eu perguntei aquela hora o nome do foguete. O foguete é o Saturno, né? Que inclusive decolou-se Saturnos sem levar o projeto Apollo, né? O projeto Apollo foram 14 decolagens, né? E a primeira que chegou foi a 11. Então você teve 10 projetos Apollo antes, que era um teste do foguete, teste de como pousar a cápsula de resgate, né? Eles foram testando. E o programa mesmo que levou, né, o programa que culminou no projeto Apollo inclui os projetos dos lançamentos anteriores. Agora não vou lembrar o nome, né? Mas foram com uma outra nave mais barata que eles testaram, por exemplo, o módulo aqui aquele de cima, que eles treinavam os pilotos como pousar essa merdola aqui, né? Isso aqui era o veículo mais forte e o veículo mais caro do mundo também, né? Não era. Ah, faz uma Saturno 5 aí, né? O negócio custava o PIB de uma pequena república africana, né? Você não sai fazendo isso daí. Ainda assim fizeram algumas, né? E o segredo é nunca levar o Tom Hanks a bordo, né? Você leva o Tom Hanks. Levou o Tom Hanks, dá problema, cara. Você botou no foguete, dá problema. Você levou no avião, dá problema. Você botou num navio de carga, dá problema, cara. Então, não leve o Tom Hanks em nenhum veículo, né? Só avião, ele derrubou um da FedEx e pousou outro no Rio Hudson, né? Né? E afundou um caiaque junto com o Sr. Wilson lá, no mesmo, né? O Tom Hanks, eu teria medo de qualquer empreitada com o Tom Hanks. Apache AH-64A da Academy 148 foi o kit que o Antônio Carlos mandou para nós aqui e a gente coloca na tela. Essa foto tá escura, né? Acho que tem uma mais bonita aqui, vamos ver. Essa aqui, olha só. O Apache é bonito, né? Eu gosto de Apache, olha só. E é legalzinho esse kit, né? Não é um MRC, mas é um kit legalzinho. Deixa eu ver o que o Márcio tá falando. O modelo de serviço já acoplado, aí é o lunar que acelera para a Lua. Então ele não precisa dar duas voltas, né? Ele dá uma volta só, vai meio que de marcha ré, hein? Tá bom. Então tá certo.
É legal, né? Essas coisas é muito legal, cara. Quanto mais você estuda, eu não sou um grande estudioso, né? Eu gosto do tema, mas quanto mais você lê a respeito, você fala, meu, os cara comiam um cocô, velho. Não é possível, cara. Não é possível. Você vê que hoje, com a tecnologia que a gente tem, computador, internet, né? Capacidade de processamento, né? Hoje você carrega uma capacidade de processamento 10 vezes maior que a NASA inteira dos anos 60, você carrega no bolso, né? E aí os caras tão com dificuldade de repetir, né? Estão com dificuldade. A nave do cara decolou. É, mas não voltou, perdeu o contato, né? Vai demorar. Vai chegar, vai acontecer. Mas não é tão simples. Antes da Apollo houve a Mercury e depois a Gemini. É isso aí. A Gemini eu montei recentemente, né? Esse quitão da Apollo eu montei também com o aluno, mas montei lá na casa dele. O módulo de comando tinha o apelido de Columbia. Que legal isso aí, não sabe? Essa informação desconhecia. Apache, velho de guerra, nada aposenta isso daqui. Hã? Descanhando o Apache, ele é muito legal, né? Hoje é mais comum, hoje muita gente usa, mas se eu não me engano, o Apache foi o primeiro a ter esse canhão aqui. Esse canhão era acoplado, a mira dele era acoplada no capacete do artilheiro, né? Então o artilheiro tinha um HUD no próprio capacete com uma mira. E conforme o cara mexia a cabeça, o canhão embaixo ia atrás, né? Bandido pra chuchu, o Apache. E nada faz ele aposentar, né? Nada, nada tira o bicho do serviço, cara. O negócio vai ficar lá. O grande feito do Apache, o grande diferencial, além dele ser um helicóptero muito bom, ele cumpre bem as tarefas dele, carrega bastante arma, tá? Olha que cabidão de arma que ele tem, né? Ele voa muito bem, né? Os pilotos gostam de voar Apache. Ele tem um lance assim que fez ele pegar, que ele é silencioso. É difícil um helicóptero ser silencioso. Isso é um baita de um desafio. Hoje os helicópteros eles são bem mais silenciosos do que eles eram antigamente, né? Eu lembro, por exemplo, eu tenho um heliponto bem próximo da minha casa, que é o heliponto da Santa Casa. Hoje ele está desativado. É muito raro pousar coisa nele. Acontece assim uma vez a cada 2, 3 anos. Mas antigamente era direto, era direto. Caiu motoqueiro em qualquer lugar de São Paulo, Águia, Santa Casa. Então era o fluxo contínuo de helicóptero passando, e helicóptero passando bem embaixo na minha casa. Eu lembro de ter pego a transição dos últimos Jet Rangers da Polícia Militar para os primeiros esquilos. Nossa! O Jet Ranger voando em cima da tua casa, você se sentia em Da Nang, você se sentia no próprio Vietnã, cara. O negócio, cada giro do rotor era um soco no peito que você tomava, cara. Era muito barulhento, muito barulhento. Aí começou a vir os esquilos, o esquilo que, assim, incomoda você estar perto de um esquilo em funcionamento,
Mas perto de um Jet Ranger, cara, parece que o bicho tá desligado. Isso é uma característica importante para os helicópteros. Porque no Vietnã, por exemplo, os caras vindo com aquela... com aquela... esquadra de Huey, de cobra, de qualquer outra coisa, né? O inimigo ouvia de longe. Os caras falavam assim, os americanos estão vindo. Putz, é, então eu vou tomar um café ali e depois eu me escondo. Né? O negócio ecoava na floresta quilômetros e quilômetros de distância. O Apache, os caras falam que quando você ouve um Apache é porque já é tarde demais. Quando você ouve um Apache é porque o bicho já tá em cima de você, cara. Assim, já tá numa distância que tá difícil de fugir. Né? Outro avião que... outro helicóptero que impressiona e é mais ou menos da geração do Apache é os Black Hawk. A gente tem aqui Black Hawk sobrevoando a nossa cabeça aqui, né? Chegando no campo de Marte. Eu estou relativamente perto do campo de Marte também. Se você não estiver olhando para o céu para quando um Black Hawk passa, você não ouve. Você não percebe. Ele passa bem, bem quietinho, né? Aí passa o sapão, né? Agora faz tempo que eu não vejo, mas vinha os sapões da Força Aérea. Nossa, se você estivesse dormindo, você acordava. Esse é o grande triunfo do Apache. Muito legal, né? Muito legal. Somado a ele ser um helicóptero muito bom, o helicóptero que estava designado para substituir ele nunca saiu, né? Nunca foi nem para frente nem para trás. Bom, falando em helicóptero, já mostrei aqui. Acho que não faltou ninguém, né? Mostrei todo mundo. Já que a gente tá falando de helicóptero, Vietnã, sapão, vou mostrar o meu. Saponáceo. Esta merda fazia um barulho. Ele é lindo, cara. Nossa, como ele é bonito, né? É o helicóptero com mais cara de helicóptero, né? Ontem eu terminei. Terminei em aspas, né? Porque ele vai para um diorama. Porque eu gosto de deixar os kits prontos antes do diorama, até para fotografar eles, né? Terminei. Consegui fazer o rotor destacável e curvo. Então eu não preciso guardar ele com os dois rotores. Olha que delícia, né? Porque o que embaça o helicóptero é o rotor, né? Esse kit teve review unboxing pro canal, acho que foi o primeiro, né, review unboxing do canal, foi ele, e vai ser também o primeiro review revisitador, né, vamos fazer um react dele. Kit gostosinho, cara, nossa, como, não é um kit bom, sim, não é um kit de última geração, não é um kit fácil. Tem umas horas que embaçam, tem umas horas que encarniçam, né? Mas eu fui com calma, fui devagarzinho, fui fazendo pedacinho por pedacinho, resolvendo um problema pro outro, né? De repente o bichão ficou pronto, cara. De repente o bichão tava de pé. Era um kit, eu já montei outros Academies MRC, né? O sapão não foi o primeiro, foi o primeiro sapão deles que eu fiz. E foi o melhor.
da MRC. É uma marca que eu já gostava e o Sapão me passou uma impressão muito boa da marca. Então, assim, para mim faz todo sentido. A Academy tá vendendo skit até hoje. Skit envelheceu super bem. Ele não é perfeito. Ele tem uns problemas bem chatinhos. Ele tem um problema bem crônico. Por exemplo, este helicóptero que vocês estão vendo. Bonito, bem pintado. Assinatura Brunskito, aerografia, efeito monocromático, feito tudo. Esses efeitos que estão vendo até tudo com uma cor só. Não teve pós-shade, não teve. Teve nada. Você é só brincando de aerógrafo aí, né? Bonitão aí, show de bola. Tem um gap de quase 1 milímetro embaixo dele. Então, tem uma linha na a parte de baixo dele. A fuselagem dele embaixo não fecha por quase 1 milímetro. Não fecha, não fecha, não fecha. Assim. Teria que fazer funilaria pesadésima. Essa para um 35. Uma funilaria pesadésima, que eu não fiz. Se você pegar esse helicóptero e virar de cabeça para baixo, você vai ver uma linha horrível. Ele não tá aqui, né? Vou mostrar para você, né? Mas por que eu não tampei? Porque vai ser um diorama. Ele vai ficar travado na base, ninguém nunca vai ver essa linha, né? Porque os olhos não veem, o coração não sente. Mas tem esse problema crônico. Tem esse problema crônico, né? Então, esse aqui tem um problema com portas. As portas não vão para lugar nenhum, não prende, não fica no lugar, né? Esse kit é de difícil alinhamento, assim, não é um kit para novatos. Mas eu gostei do kit. Foi, eu gostei. Eu já sou super de boa vontade com os helicópteros da Academy, principalmente os que carregam o selo da MRC. E o resultado final desse kit me deu uma impressão super bacana. Tá? Se você gosta de sapão, quer fazer ele numa escala grande, um 35, fica grande, hein? Fica um bitelão. Né? Não é pequenininho, não. Você vê que eu tive que tirar o rotor para caber na cabine fotográfica. Tá? Por isso que eu tirei fotos dele sem o rotor. Se você quer encarar o da Academy. Se você já tiver algum jogo de cintura, já monta uns kits, já tá chegando num resultado legal, pode encarar que o kit é gostosinho. Tem uns probleminhas, tem umas funilarias para fazer, mas o kit é gostosinho. Se você não tem jogo de cintura, se você está começando agora, é melhor você escolher outro. Esse kit é aquela geração, anos 90, de kits complicadinhos. Vocês estão ligados, vocês são velho que nem eu, vocês estão ligados, né? MRC, Trimaster, Monogram, quem mais? Quem mais gostava de complicar? Né? Accurate, gostava de dar uma complicadinha, né? É dessa época, essa geração de kit. Essa daí. Ele vai ganhar um dinheirinho agora, né? Esse é um Huawei C, né? Ele seria o Gunship, tá? Mas ele não tá configurado para Gunship, ele tá configurado para transporte suportado, né? Ele é um C ainda, né? Eu não converti ele para B. É difícil converter de C para B. Muda umas coisas na fuselagem, assim, não é fácil, não. Mas ele também não é o H, não é o grandão de transporte, né? Ele é um Huawei pequenininho feito para ser gunship, para ocupar a lacuna enquanto o Cobra não ficava pronto, o AH-1. Que era um sapão de ataque, né? Um sapão parecido com o Apache, né? Enquanto ele não ficava pronto, eles criaram o C, que era um gunship, tá? Mas estudando, lendo boas literaturas, a gente descobriu que dá sim para fazer o C de transporte. Dá sim.
principalmente depois que apareceu o Cobra, alguns foram até convertidos para transporte, para ligação, né? Eles não são grandões igual o H, mas usaram assim para transporte. Então a gente fez uma conversão dessas aí. Não tem, né? O Gunship teria o canhão aqui na frente, né? A gente não fez, não fiz para converter ele para transporte. E vai ter uma galerinha aí tentando embarcar no busão. Mas eu gostei do kit. Isso aqui não é uma bomba, isso aqui são foguetes. Isso aqui são foguete bobo, né? Foguete que sai. Aí do outro lado tem um cara. Tem uma foto do cara segurando o canhão, quase não dá pra ver, né? Aqui, ó, o cara segurando uma M60. Negão segurando a M60. Saponáceo. Muito bom, viu? Muito bom. Melhor que o Kit Rock, viu? Se bem que eu não montei o sapão da Kit Rock também. Até hoje eu só tinha montado sapões com alunos. E teve um de encomenda também. Mas eu só tinha feito um 72 e um 48. Esse foi o primeiro, um 35 que eu fiz. Mas... eu gosto mais dos helicópteros da MRC do que os helicópteros da Kit Hawk. Não vou mentir, não. Boa noite, Gedir. Boa noite, Caio. Boa noite, Fábio Amado. Vamos trabalhar um pouco? Dá tempo de trabalhar um pouco? Não, dá tempo de trabalhar muito. Obrigado aí todo mundo que mandou fotinhas. Como é que é? Este helicóptero me lembrou a música do Creedence, exatamente. Fortunate Son. Né? Eles te preparam para tudo, mas eles não te preparam pro Fortunate Son. Ai, ai, ai. Vamos para a bancada. Cadê minha câmera? Ah, o kit não é uma bomba, não. Kit MRC não é uma bomba, não. Ele tá envelhecendo, né? Ele tem uns problemas crônicos. Mas ele tem coisa muito pior aí. Eu achei que aí a montagem dele foi bem tranquila, tirando uns perrengues assim de funilaria, né? Mas funilaria a gente janta a funilaria, né? Montar kit e ficar reclamando de funilaria. Eu não sei, né? Talvez eu esteja muito vacinado depois do Drac, né? Depois do Drac, o mundo... depois que o Drac acabou, o mundo ficou mais colorido, né? Mas não é, não. Não é, não. Discordo de você, Jesus. Esse kit da MRC, ele não é uma bomba, não. Ele não é uma bomba, não. Ele é um kit difícil, mas ele não é uma bomba, não.
Chiquito, acho que passou despercebido. Você vai estar domingo na convenção? Sim, domingo eu estarei lá. Em algum stand, majoritariamente no Tom Colors, mas vou estar zanzando pelo evento, tá? Mas vou estar lá com a... Vou estar instalado no stand da Tom Colors com compressor, aerógrafo e umas coisinhas pra gente brincar de fazer sujeira. Estaremos por lá. Se nada nos impedir até lá, né? Ai, vamos passar de uma bomba pra outra, vai. Acender a luz aqui. Chiquito foi um pix pro sapão. Olha lá, pix pro sapão. Pix para um saponaço. Mas tem tanta... Você não vai querer entrar na rifa também, igual o Vini? Ou não? Ou você não é desse? Nada de... Geraldão comprou aqui um campo de futebol pra ele aqui no... Na rifa, vamos até o 73. 73. Tá lá, Geraldão. Obrigado, meu irmão. Muito obrigado. Muito obrigado. Como estamos nas redes... Ficou bonito, né? Nossa mangueirinha aqui, né? Deu uma carinha. Deu uma carinha de quero mais. Ai, vamos abrir o dossiê Leitão. Vamos abrir o dossiê Leitão. Well, nosso forte é a rima. Kits de sapão na 148. Tem o kit da Monogram. O kit da Monogram é legal. Kit da Monogram, você achar um Revel aí, um caixa Pro Modder dando sopa, se ele tiver barato, pode encarar. O kit é bom. Você tem que fazer um pouco de vista grossa, por quê? Porque o kit é alto relevo. É um kit meio antiguinho, assim, né? E, assim, na época que ele saiu, os kits já eram, eles até já eram baixo relevo, né? Mas acho que a promada deu um foda-se. Falei, não. Helicóptero vai ser alto relevo e azar de quem quer fazer. Mas o kit monta legal. Como todo Monogram. As pessoas esquecem que os Monograms montam bem. Tem os mais modernos, né? Tem... Tinha a Hobby Boss, né? A Hobby Boss tinha feito uns 72, mas saiu o Trumpeter, um 48 também. Esses aí eu nunca... Eu montei uns 72. Os 72 eu montei e achei legal. Tem o Italeri também, que não é de todo ruim. Não é o pior que pode acontecer com a vida de um sujeito. O Italeri tem um 48 e um 72.
carro que não é exatamente o nosso, né? A referência é boa. Nossa, é esse aqui. Eu não sei, eu abro a foto dos carros aqui, cada carro é diferente. Por exemplo, essa foto aqui, eu sei que não é o 91B. Eu acho que é o 91C, esse aqui. Temos boas referências, mas não é exatamente igual, tá vendo? Cadê a foto que eu tava usando de referência? Essa aqui eu sei que é meu carro. Eu fiz essa mangueira aqui, né? Essa daqui. E eu fiz essa daqui. A gente pode puxar essas laterais todas. Inclusive, tem um furo aqui no carro que o meu não tem, né? Este prato de macarronada aqui, cadê? Bom, agora perdi a foto. O negócio mudou, eu perdi. Nós temos que desvendar este prato de macarronada aqui. O mais fácil que a gente tem que fazer é puxar um e vir trazendo, né? Tem que fazer esse detalhe aqui, ó. Aqui é bem diferente. Esses rebitezinhos. Tem fotoete pra isso. Eu não tenho. É. Eu vou fazer só um miolo aqui. De repente a gente faz uns simulados aqui assim, né? Precisaria tirar o fibra de carbono do meu. Que entrou fibra de carbono no meu lá dentro. É, vamos lá. Eu vou começar fazendo esse furo aqui. A gente tem que escolher uma tarefa e fazer. Vamos fazer aquele furo com broca. É a maior broca que eu tenho aqui disponível. Quem que tá na bancada aí hoje? O que que tá saindo de bom? Quem está... Presta atenção na pergunta. Quem está rushando um kit para terminar a tempo do evento? Sabe o que é rushar? Rushar vem de rush. A hora do rush. Você tá aceleradaço, assim. Gritando, assim. O prazo tá gritando. Tá chegando, você tá gritando dentro de casa. Não fala comigo! Amor, você quer uma... Você quer uma pizza? Ah, não fala comigo, porra! Tenho que terminar isso aqui. Quem que tá nesse... Nesse mood de... Estou rushando um kit. Boa noite, Gustavo Barrichello. Seja bem-vindo, meu amigo. Rush só se for a banda também, né?
Você pode estar rushando ouvindo Rush, né? Uma coisa não... Uma coisa não impede a outra, né? Deixa eu ver se o buraco não vazou pro lugar errado. Acho que não. Você teve o ano inteiro para terminar os kits aí. Ah, não, tá tranquilo. Tá tranquilo, é março ainda. Não, tá tranquilo, é abril. Não, junho tá aí, mas até o evento eu termino. Não, relaxa, já estamos em agosto, mas o kit já tá no primer, tá de boa. Esquenta a cabeça não, esse kit vai estar pronto sim. Ah, nós estamos em setembro, deu uns problemas aqui na pintura. Mas acho que tá de boa ainda, acho que eu vou levar no PAMA. Ah, nós estamos em outubro ainda. Dá tempo de fazer isso que eu quero fazer com o kit. Dá tempo, dá tempo. Ai, cacete, estamos em novembro. Não terminei os kits ainda. Eu sei que vocês são assim. Irresponsáveis e inconsequentes. Teoricamente, eu teria que passar 3 fiozinhos por aqui. Me contento com 2. E o segundo não precisa nem entrar. Se ele cutucar na beirola aqui, já tá bom. Assim. Cutuca na beirola. Já tá. Já tá bom o suficiente pra mim. Vou até colar eles nessa posição aqui, que essa posição deles tá ótima. Pera lá. Esse aqui. Antes de colar, esse aqui precisa ser comprido, porque ele precisa correr aqui pra trás. Esse meu fiozinho tá meio podre. Tá quebrando com facilidade. Eu só tenho desse, vou ter que... Tem que se virar com esse. Caramba, o negócio tá no chão, não consigo pegar. Nossa, esse meu fiozinho aqui tá bem ruim, eu não tenho outro, não? Fininho assim. Vou ter, mas não preto, né?
Esse aqui tá bom, por exemplo. Esse aqui, qualquer coisinha ele quebra. Ele já tá todo quebradinho aqui. Ai, ai, ai. Uma bobaginha maior aqui. Cola assim nela. Analisando quem é quem aqui no mundo dos cabos. Porra, bicho, manchou minha pintura e não colou. Tá louco, viu? Qualidade dessa cola me deixando cada vez mais feliz. Tá batendo fome. Puta, soltou. Esse meu fiozinho aqui, ele não tá bom, sabe? Ele tá muito
muito tensionado para fazer curva. E ao mesmo tempo muito quebradiço. Então ele tá o pior dos dois mundos. Ele tá duro e fragilizado. Aquelas belas conexões que eu modelei. Até aqui. Então o fio ele não tá maleável, sabe? Aqui, deixa eu fazer um teste. Vamos fazer um teste. Um calorzinho. Calorzinho estica ele, né? Vamos deixar ele mais maleável. Até deixa, né? Uma passadinha no fogo assim a gente consegue modelar ele. Ah, agora ficou mais interessante. Como é que ele precisa entrar? Modelado ali, né? O fogo vai nos ajudar. Prof. Tô acendendo vela pra alma do carro aqui. Posso esquentar muito essa pinça porque senão queima minha mão e derrete o kit. É só um calorzinho aqui, ó. Ah, se a gente não aprendeu a domar este. Este fiozinho nazarento. Perfeito, bicho. Solução. Boa noite, professor. Boa noite ao Luciano. Boa noite ao Igor. Calor.
Ai, essa vida de streamer não é fácil. Tomei um banho antes da live, vou ter que tomar outro depois. Vou pegar um conector aqui. Não precisa. Precisava de uma bancada 6 vezes maior que essa minha aqui para poder fazer tudo que eu pretendia. Vamos ver. Preciso de uma cor metálica. Agora vamos para esse outro cabo aqui. Esse outro cabo maior aqui. Ele vai. Ah, deixa eu ver. Aproveitar que estou com essa tinta na mão. Deixa eu já resolver este problema aqui. A gente já tira um problema da reta, sabe? Esse cabo aqui, ele vai correr aqui por trás. Agora a gente já sabe como que faz para incentivar a curva ali de um cabo que tá ruim. A gente dá uma esquentadinha na nossa vela aqui, dá uma esquentadinha na nossa pinça, nossa vela de Natal. Dá uma modelada, tá vendo? O fio fica no lugar, tá vendo? Você dá uma quebradinha na tensão dele, ele vem pro lado certo. Esquentar muito, né? Só um calorzinho.
Uma parte a gente faz com cola também, né? Aplicador. Joga uma colinha aqui no fundo. Pode tudo. Aí eu vou puxar um cabo daqui para cá. Vai sair mais um monte desse daqui, vai formar um chicote. E esse chicote corre paralelo aqui e entra aqui atrás junto com esses outros. Como esse aqui tá secando, vou vir pra cá. Ah, eu já tenho um cabo aqui, né? Ah, tá. O cabo que viria aqui paralelo. Ah, não, tá certo. Aqui, tem um dos módulos na lateral que meu carro não tem, né? Ele teria que ter mais um módulo aqui. Meu carro não tem, mas eu tô olhando para um fio. Tô olhando pro lugar certo. Tentar modelar esse aqui fora já do tamanho certo. A primeira coisa, fazer ele. Uma ponta aqui meio retinha nele com uma curvinha assim, ó, que ele vai sair daqui, vai subir. Aqui. Eu drobo ele. Um pouco de mensagem aqui. Arte Novo tá aí, o Ricardo, um abraço para você. Reinaldo Carvalho também, um abraço.
Pergunta, mestre, de quem não sabe nada. Escala 1 para 35 é 35 vezes menor que o original. Até eu saquei. Posso converter, então, uma pessoa de 1,80m, por exemplo, dividindo ela por 180 por 35? É isso aí. Linearmente falando, é isso aí. Você pega uma medida, divide ela 35 vezes. Se eu não me engano, uma pessoa de 1,80m vai dar lá pelos seus 52, 55, entre 52 e 55 milímetros, se eu não estou enganado. Que existe até uma escala 55 milímetros, usado em figura. Que o 55mm ele é um aproximado de um 35. Vou tirar um pouco de parafina aqui, senão minha vela não vai acender. Eu dobro o cabinho, ele não fica, ele tá com uma tensão, e se eu forço demais, ele quebra. Então, se eu fiz um boneco em escala e quero escalar ele, determino uma altura, faço um veículo doido e sai uma escala. Pode ser meio que qualquer escala ou tem algumas padrões. Existe algumas escalas convencionais, né? Que a gente eu não entendi direito sua pergunta. Existem umas escalas convencionais, né? Umas escalas até para quando você faz uma coleção, né? Você ter veículos todos da mesma dimensão. E fica mais fácil
sinergizar para a indústria tudo isso daí depois. Para a escala é cômodo haver. Para a indústria é cômodo haver escalas. Tá? Mas quando você passa para o Scratch, aí você segue um padrão de escala. Ou não, né? O Scratch, o Make, impressão 3D. Eu faço muita figura, por exemplo, né? E a gente vai redimensionar as figuras, né? Porque às vezes vem um arquivo pequenininho, às vezes vem um arquivo gigantesco, sabe? Um arquivo assim, vem uma pessoa de 1,80m. Tem cara que gosta de modelar em tamanho real, até por facilidade de proporção, tudo, cara. Aí você chega assim, você abre um arquivo, tem um boneco de 1,80m querendo sair na tua impressora, né? Aí você dimensiona. Quando eu tô fazendo figuras livres, vamos pegar tipo aqui o Papai Noel. Papai Noel do blog do Chiquito. Quando você vai imprimir o Papai Noel do blog do Chiquito, né? Eu não tô muito preocupado com escala. Eu me preocupo com tamanho. Com tamanho. Então, assim, essa peça, por exemplo, é uma peça enorme. Uma peça enorme. Assim, uma peça de 40 centímetros. Eu falo, não, eu quero fazer um Papai Noel de 10 centímetros. Então eu faço o arquivo de 10 centímetros. Agora, esse Papai Noel em 10 centímetros, que escala que ele deu? Sei lá. Sei lá. Também não dá para chamar da escala dele de 100 milímetros. Né? Ele pode ser um cesto, talvez. Eu tenho uma cabeça um cesto aqui, ó. Um cesto tá um bom tamanho pra ele, né? Tá um bom tamanho. Mas sei lá, né? Sei lá. Aí, por exemplo, tem uma figura aqui que eu tava engatilhado, né? Qual que é a escala dessa figura? Essa figura daqui aqui, ela tem aproximadamente 7 centímetros. Então isso aqui é uma escala 70 milímetros. Como ele tem um apêndice a mais aqui, né? O arquivo tem uns 9 centímetros, 10 centímetros. Mas como ela vai ficar sozinha na... Né? Essa daqui, por exemplo, tá 70 milímetros também. Ela já dá um pouco de diferença, tá vendo? Ela é mais pernuda uma que a outra, assim, né? Não dá muita diferença, mas dá. Mas ela vai ficar um pouco mais alta. Ela tá numa posição diferente, 70 milímetros para ela deu um pouco diferente. Tá? Você tem um boneco, você não tem a escala dele, você quer determinar. Bom, você é um modelador, né? Você determina quantos metros o cara tem, 1,80m. Você tem 1,80m, você tem o tamanho da figura, você sabe, você consegue fazer a conta de que escala tá, né? Lembra da regra de 3, né? Lembra do equação com a incógnita do lado elástico, você tem que isolar a incógnita, né? Essa equação tá fácil, né? Uma equação com uma incógnita, equação de primeiro grau. Isso aí tá fácil de resolver. Chiquito, teve kit que foi tão ruim, difícil a ponto de você desistir? Não. Mas teve kit que passou bem perto. Bem perto, assim, de eu desistir. Tem kit... Alguns... Houve kits que... testaram minha paciência
e quase venceram. Mas eu não me lembro de kit meu, eu fazendo kit e eu desisti do kit no meio do caminho, por não dar conta. Isso é gatilho pra mim. Eu não consigo. Eu consigo abandonar um kit bom. Kit ótimo. Você começa um Tamiya hoje, abandona ele. Mas um kit ruim é gatilho. Porque eu fico com isso na cabeça. Puta, eu vou perder pro kit. O kit vai me vencer. Então eu vou e termino. Termino do jeito que dá. Assim, correndo o risco de ficar uma bomba. Mas eu finalizo. Alguns passaram muito perto. O último foi o Drac. O Drac fez pensar a minha vida. O Subaru Colone em resina fez eu pensar a minha vida. Gloster Meteor 1x72, resina nacional, na época não tinha kit disso. Esse kit quase me fez repensar. Alguns alunos meus, sobre a minha tutela, sobre a minha batuta, chegaram a desistir de alguns kits. Eu não consegui convencer meus alunos de tudo, né? Desconsiderando o kit ruim, né? Tô considerando assim que você tá perguntando o kit que vem só. Tem cara que abandona kit, né? Do mesmo jeito que dá na cabeça do cara montar o kit, o cara abandona. Bendiei tanto o negócio aqui. Bendiei. Na hora do vamos ver, num funfo. A W31 Mercedes de 6 rodas da ICM quase me venceu, cara. Esse foi um kit que eu tive que terminar ele assim, puxando forças de algum lugar. E pior que termina daquele jeito, né? Porque era um kit assim que, pra ele ficar bom, ele tem que ser todo reconstruído, sabe? Só que você tá tão sem energia que você só termina ele. Botando o Ricardo aqui na nossa rifa. Cinco nomes para meu amigo Ricardo Novoa. Obrigado, viu, cara? Obrigado. Estamos às ordens. Precisar de ajuda, nós estamos aí. E é uma merda terminar kit assim, cara, porque os erros aparecem na sua frente e você não enxerga. Você não quer mais enxergar erro, cara.
Se o negócio não for estapafúrdio, assim, se for, não for um negócio assim, tipo, uma porta que não entra, um negócio que não fecha, se for um negócio simplesinho, que simplesmente seu cérebro ignora e você ouve assim dentro de você: termina essa porra, termina essa porra, termina essa porra, termina essa porra, termina, termina, termina logo, termina. Vai do jeito que dá. Meu conector. Tanto trabalho pra fazer ele, eu perco ele agora. Isso. Bonito. Esse kit, por exemplo, ele não é ruim, mas ele, de vez em quando ele dá umas preguiças de terminar. Falei, por que eu me inventei de fazer esse scratch doido, né, cara? Preciso de uma mangueira um pouquinho maior ali, só pra dar um diferencial. Porra, essa mangueirinha era boa, mas eu não vou ter mais, né? Eu vou usar esse cotoco que eu tenho aqui. Esse projeto aqui, ele dá umas gastadas em mim de vez em quando. Esse segundo carro aqui, ele dá umas azinhas em nós de vez em quando. Mas o que movimenta a gente de não desistir é que num projeto como esse, você sabe que você tá se lascando forte, mas é uma causa nobre, sabe? No final, o resultado final vale a pena, né? O resultado parcial você já tá achando legal, né? Então, você cria forças, assim, você tira forças e vai, né? O ruim é quando você tem que tirar forças para terminar um kit ruim, que você sabe que não vai ficar bom. O kit que você precisa terminar porque é questão de honra, porque você começou ele, agora você tem que terminar. E você sabe que ele vai ficar ruim. Putz, isso é uma merda, cara. Isso é uma merda. Mas acontece. Como que eu me defendo disso, né?
escolhendo bem que eu vou montar. Ou você vai montar uma bomba, você vai fazer um short run, né? Já se prepara uns dias antes, sabe? Já vem no mood certo. Já vem na cabeça de, putz, vamos lá encarar uma bomba, vamos rir dos erros, vamos encarar de um jeito diferente. E mesmo assim, você cansa um pouquinho. Porque, instintivamente falando, nós modelistas, né, nós vamos sempre ter um intuito, aquele intuito, todo modelista tem aquela, tem uma frase que habita dentro dele, porque já ouviu alguém falar, né, que quem faz o hobby não é o kit, é o modelista, né. Então, você vem com aquele peso, assim, de falar assim, não, eu vou encarar essa bodega aqui, mas eu sou bom modelista, eu tô preparado, eu vou reverter esse kit aqui, esse kit não vai me vencer. Ou, eu vou fazer um puta projeto legal, e vou ser destaque nas conversas, porque eu vou chegar pros outros, os caras vão falar assim, nossa, você fez esse kit com... Esse kit é kit da Tamiya? Não. Isso daqui é um Smer que eu melhorei, né? Eu acho que todo mundo já teve esse pensamento, né? Todo mundo já teve, assim, chegar num certo nível de montagem. Agora foi calor demais. Deixa assim. Chegar num certo nível de montagem, assim, de... de gostar do que faz. Aí pinta um negócio meio ruinzinho na frente e você fala assim, não, mas eu tenho a habilidade de reverter isso daí, porque quem faz o hobby é o modelista, não é o kit. Né? Acho que todo mundo já se viu pensando um pouco nisso, né? O que é uma mentira, né? O cara que imbuiu isso na tua cabeça, né? O chatão que falou isso no teu grupo de amigos, nas amizades, né? Vai ver se o cara já aplicou essa filosofia dele em algum momento. Eu tenho um conhecido assim, que é assim, fala, não, quem faz modelista não escolhe kit, modelista bom faz qualquer coisa, né? Tem que fazer isso aí, só tem esse, vai fazer isso. Só que ele mesmo não faz nada, paga para os outros fazer, né? Aí é fácil dizer, né? Cumprimentar com o chapéu dos outros, assim, né? O outro tá lá gastando talento lá para resolver os perrengues do kit, né? Aí você pergunta pro cara que faz os kits dele, né? Aí o cara fala, não faz isso não pega isso daí, foge disso. Essa frase é meio que uma mentira, sabe? É meio que uma... uma conversinha mole pra justificar coisas. Justificar o cara ter uma coleção de kit ruim. Justificar o cara ter medo de pegar os kits bons. Tá? Ah, você tem um monte de Corsair 132 da Tamiya. Por que você está fazendo um Corsair 172 da Academy? Não, porque
Esse aqui é o bom para treinar, sabe? Né? Sim, o cara não pode ter o kit. Então ele desdenha de quem tem. Ah, eu vou montar o Smer mesmo e dane-se, porque quem faz o kit é o modelista. Isso não é verdade, né? A experiência de montagem, ela tá muito relacionada com a qualidade do kit. Dobradinho, vamos ver se consigo usar ele mesmo assim. Se eu passar por baixo, né? Por cima eu não vou conseguir. Por baixo vai ser um pouco diferente. As ideias parecem tão boas na cabeça da gente, né? Passar por baixo, vai dar super certo. Você bota um cabo embaixo dos outros, os outros começam a brigar igual gato em beco. Aí briga de gato. A qualidade do meu fio tá atrapalhando todo o meu esquema, sabe? Pô, esse cabinho parece um cabinho diferente. Eu não tenho mais desse aqui. Onde tá o resto desse aqui? Pintou um cabo aqui na minha bancada. A textura dele é diferente. Eu não tenho mais disso aqui. Caiu no chão, será? Esse aqui tá bem melhor, esse aqui é parente desse. Esse aqui eu consigo dobrar sem ele quebrar. Mais grosso também, né? Acho que com esse aqui eu vou conseguir fazer a curva que eu quero.
Olha lá. Urra. Urra, tudo isso. Preciso dar apoio para essa colagem, senão ela não vai colar nunca. Agora vamos coordenar esses fios todo aqui, né? Eles se juntam todos aqui. Os quatro. Chumbada neles aqui. Na junção deles. O bagulho quebra por qualquer coisa. Quando você quer cortar ele, ele se torna o cabo mais resistente da história de toda a fiação do mundo. Começar a cortar aqui. Pode tirar esse pedaço aqui. Esse é o fio que tá bom. Esse aqui é do ruim.
Esse aqui eu vou dobrar ele aqui. Entrou também. Ótimo. E tem mais esse aqui para entrar também. Tudo. Deixar tudo bem apertadinho. Impressionante como tesoura não funciona na mão esquerda, né? Vocês já repararam nisso? Rola essa feitiçaria. Esses aqui, vamos conseguir dar a volta nesses. Tá bom, pode vir. Prefiro você fazendo barulho do que o calor. Quando o Camis faz aqui, que eu tô com a porta aberta. Agora quer ver que eu tô com
com a legenda errada aqui. Pronto. Os gatos querem entrar na live também? Podem vir. Cortar a fita ali vai ser super divertida, né? Isso aqui é melhor fazer pintado, sabe? É que eu queria um pedacinho de fita para dar o volume, sabe? Se não cair, até que ficou bom. Onde mais tem as fitinhas amarelas? A gente pode pôr uma fitinha amarela. Tesoura não funciona na mão esquerda, cara. É uma bruxaria. Se eu trocar... E a pinça funciona. A mão direita funciona. Vocês já tinham reparado nessa bruxaria? Porra, a fita gruda na pinça, mas não gruda na peça, mano. É. Aí ela ficou muito grande. De novo, grudo um pedacinho dela aqui. Ficou show. Aí dá pra pôr mais um aqui nesse miolinho aqui. Ih, caiu. Pega mais. Ah, e último ato da live de hoje. Vai. Cortou o negócio? Ah, tá na minha mão. Último ato da live de hoje. É no de dentro ou no de fora? No de dentro.
Essa lâmina. Essa lâmina tá nova, cara. Deixa eu ver se eu tenho uma outra aqui melhor. Essa tá ruim, essa tá ruim. As três estão ruim. Qual que tá piorzinha? Essa daqui? Vamos pôr uma nova. Dá pra passar 3, 4 vezes a lâmina na fita e o bagulho não cortar, né? Não tem precisão no mundo que dê conta de você ter que acertar um negócio 10 vezes. Ufa! Mamma mia! Mas acho que pelo menos desse pod lateral eu vou encerrar. Esse pod lateral eu não vou puxar mais nada, tá bom assim. Precisaria fazer um stall do motor aqui, mas fazer um daqui pra cá. E os cabinhos de vela, um bem fininho aqui passando por aqui, mas esse pod eu vou decretar pronto e vou começar a fazer o outro. Ficou bonito, né? Dá uma puta de um trabalho, né? Dá uma canseira danada, mas o resultado final fica bem legal, né? Né? Só comparação, lado sem nada. Lado com coisas. É outra pegada, né? É outro patamar. Boa noite, Mário. Boa noite, Júlio. Nossa, mas cansei. Terminei, mas cansei. Aqui, ó. Vê se não ficou parecido. Uf. Bora! Gostou, Cleitão? Legal, né? De vez em quando é bom fazer esse tipo de serviço. Sempre não é legal, mas de vez em quando até pra sair a ferrugem um pouco. Vou ver se eu arrumo um cabinho preto melhor. Eu usei um toquinho de um que tava aí, foi tão bom. Esse meu aqui não tá muito bom, não. Será que no evento vai ter algum pra vender? Ai, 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 ai.
Partiu! Nossa, a bancada ficou tumultuada, né? Bancada tumultuada é sinal de bancada produtiva. Ufa, calor também, né? 32 graus no bunker. Vamos embora. Vamos descansar. Lembrando que essa live foi um oferecimento da Tech6 Group, Business Intelligence, gerenciamento, tecnologia de ponta para sua empresa. Venha conhecer os produtos da Tech6, tech6.com.br. Venha colocar a tua empresa no futuro. Também foi um oferecimento dos padrinhos do Blog do Chiquito. Vem ser um padrinho do Blog do Chiquito, acessa aí o apoia.se/blogdochiquito ou clica aqui no botãozinho Seja Membro. Vem se tornar um padrinho do Blog do Chiquito, vem ajudar a gente fazer baguncinhas como essa aqui. Lembrando, tá rolando workshop para vocês. E em janeiro tem o nosso workshop de aerografia, vocês já viram o banner aí, né? Janeiro... Estamos vindo nós aqui com as nossas aulas. Basta você ser padrinho aí em qualquer nível que você assiste as aulas. Tô tentando abrir meu banco aqui para agradecer a turma do Pix. Vamos agradecer aqui o Vinícius Santana da Silva Holland, Geraldo de Oliveira Sampaio e o Ricardo Novoa, a galera do Pix. Muito obrigado, turma do Pix. Muito obrigado. Muito obrigado. Vamos agradecer também a turma do Superchat. Foram dois só, né? Eu coloquei o Silvio na rifa? Não coloquei, né? O Silvio deu dois contos. Vamos colocar agora, Silvão. Não deixar batido, não. Silvio César. Quase que passou batido, Estivão, mas eu peguei na curva aqui. Eu só escrevi o nome do Estivão errado. Pronto. Estivão, obrigado. Tá na rifa, obrigado. Então, muito obrigado ao Flávio Quental, ao Silvio César, pessoal do Superchat, muito obrigado. Agenda do Blog do Chiquito para os próximos dias. Papel e caneta aí, anote, para você não se perder. Amanhã, às 19 horas, live restrita para padrinhos. Carro de bombeiro, que estão da ICM, vamos evoluir mais um pouco lá. Ou fazer coisas que vocês demandem de mim, porque o espaço de padrinhos é espaço para vocês. A gente responde como vocês querem, tá? Amanhã às 19 horas, live restrita para padrinhos e membros. Fique de olho aí no mural para você receber o seu link de acesso. Sexta-feira, 19 horas, ao vivo, projeto novo figurando. Tamo lá, vamos começar o Goku. Um negócio que eu tô completamente fora da curva, completamente desprotegido. Venho assistir o Chiquito apanhando aqui e fazer uma figura de anime. Tô dando umas estudadas aí, mas sei lá. Vamos com a garra e com a coragem. Sexta-feira a gente começa o nosso Goku no figurando. Sábado e domingo, não tem live. Repita comigo. Sábado e domingo não tem live. Sábado e domingo não tem live. Chiquito vai ter live sábado? Não. E domingo? Não. Não tem. Tá? Nem sábado, nem domingo. Domingo a gente vai estar no evento aqui do Campo de Marte.
Sábado a gente vai estar num outro evento. Então não tem live nem sábado, nem domingo. Tá? A gente vai compensar depois fazendo as maratona de maratona. Então, sossega o pito aí no fim de semana que não vai ter live. Eu assisti umas lives antigas, uns vídeos antigos. Que esse fim de semana não vai ter. E lógico, né? Quem for de São Paulo ou próximo a, ou disponível a vir a São Paulo, vá no evento, a gente vai estar lá no evento domingão. Faço questão de abraçar todos vocês, tirar uma selfie com todos vocês. Segunda-feira que vem sai vídeo novo no canal para não padrinhos, não lembro que vídeo que é, tá anotado, não sei se já é o de alumínio, né? Pintura de alumínio eu sei que vai vir, eu botei ele para jogo esses dias, acho que ele vem em janeiro. Mas segunda-feira tem vídeo novo saindo no canal para quem não é padrinho. Para quem é padrinho, a gente não está produzindo vídeo, a gente está sem produzir um pouco, mas logo volto, né? Final de janeiro, fevereiro, a gente volta a produzir já a temporada de 2025. Terça-feira não tem nada, terça-feira nós estamos azucrinando a live dos outros. E na quarta-feira que vem, aí sim, estamos de volta com a 58ª live da 8ª temporada, live de número 58 da 8ª temporada, tá bom? Essa foi a agenda do Blog de Chiquito para a próxima semana. Lembrando que entre os dias 17 e 23, live todos os dias, maratona de maratonas, especial de fim de ano e comemorando um ano de live maratona. Foi a live maratona número 1, foi uma live de Natal. Então a gente está aí nas tratativas de um ano de maratona, que foi um produto muito importante para o meu canal, mudou muito o meu canal e me deixou muito feliz, e creio que vocês também, né? Porque é o melhor produto do canal agora, é ver o Chiquito se lascar de domingo. Segue a gente no @blog do Chiquito, nosso Instagram. Tá bombando, se você não tá seguindo o Blog do Chiquito no Instagram, só você não tá seguindo, porque o resto tá todo mundo lá, né? Rumo a 1 milhão de seguidores. Faltam 997 mil. Mas a gente chega lá. @blog do Chiquito. E se você ainda não fez, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, pra você não perder nada do Blog do Chiquito, você não ficar aí perdido nas notificações do Blog do Chiquito. Vou encerrando por aqui, agradeço demais a companhia, a presença de vocês. Amanhã estamos de volta com live restrita. Se você não é padrinho, estamos de volta sexta-feira com live no Figurando. Vá assistir o Figurando! Pronto. Um beijo, meus amores, fiquem bem, fiquem em paz. Uma ótima quinta-feira, ótima e produtiva. Nada de dezembro é sexta-feira do ano. Trabalhe, produza. Falou o cara que tá de férias, né? Produza. Amanhã estamos de volta. Um beijo, YouTube. Fui. Tchau, pessoal. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Quer aprender a montar seus modelos em nível profissional? Deseja melhorar suas montagens para competições? Conheça as aulas de plasmodelismo do professor Bruno Chiquito. São mais de 15 anos de experiência ensinando plasmodelismo, com mais de 350 alunos que já passaram pelas aulas do professor Chiquito. Aprenda montagem, pinturas,
efeitos, envelhecimento, criação de dioramas, aerografia e pintura de figuras. Do básico ao avançado, em aulas presenciais ou virtuais, sempre ao vivo. E com você montando os seus modelos sempre. Venha tirar seus projetos do papel. E vale lembrar, todos os modelos desse comercial foram montados em aula. Aulas de plástico modelismo com o professor Chiquito. Informações na descrição do vídeo. Chiquito apoia o Museu de Miniaturas Zeppelini, um espaço que irá guardar a nossa história. Conheça agora as empresas parceiras do Blog do Chiquito. Savit Modelismo, acessórios artesanais para loucos por miniaturas. Decalques Brasil, especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors, colorindo seu hobby. Loja Art Model Modelismo, sonhos em miniatura. General Lux, lâmpadas especiais. Compressores Uniholland, projetos especiais. Aerógrafos GAT, o melhor do mundo é brasileiro. Monir Lab, resina para impressão 3D. Loja Plastic Kids, Plastic Modelismo. Zen Art, by Metal Meraki. Tech 6, soluções tecnológicas para o seu negócio. CRM, PI e CPM é com a Tech 6 Group. Coloque sua empresa no futuro. Acesse o site. Essas são as empresas parceiras do Blog do Chiquito e que acreditam no hobby. Eu tinha uma ideia boa para o pós-crédito, mas o calor derreteu ela.